A atual gestão da OAB Bahia deu mais um passo adiante com seu plano de reformas e construções no último dia 24 de novembro, quando o presidente Luiz Viana Queiroz recebeu, na sede da seccional, a presidente da subseção de Paulo Afonso, Maria do Socorro Leite Rolim, para assinar a ordem de serviço que garante o início das obras de construção da nova sede desta subseção. É um sonho que torna-se realidade nesse momento. Com luta, com trabalho, nós sabemos das dificuldades que enfrentamos, tanto o Dr. Luiz quanto eu lá em Paulo Afonso. Mas é uma realização que nos deixa transbordando de felicidade. Os advogados estão ansiosos para saber da notícia do início da construção. E eu vou levar agora para eles a notícia de que Dr. Luiz Viana liberou e nós assinamos hoje o contrato de construção, de início de construção da nossa sede. Hoje mais uma etapa da construção da sede própria da OAB de Paulo Afonso, com a ordem de serviço e assinatura do contrato. Eu, pessoalmente e institucionalmente, estou muito feliz, seguindo os passos dessa líder extraordinária de toda a região de Paulo Afonso, que é a doutora Socorro Rolim, e satisfeito de poder cumprir aquilo que nós acreditamos, que é construir sedes para a OAB do interior, e no caso para a OAB de Paulo Afonso, para que sirvam como a Casa da Liberdade, para ao mesmo tempo atender aos advogados e à defesa das prerrogativas e atender à cidadania, na defesa dos direitos humanos, na defesa das liberdades. Então hoje é mais um dia importante, mais um passo dado, na certeza de que em breve estaremos inaugurando a própria sede da OAB de Paulo Afonso com os advogados e advogadas de lá. Estou muito feliz e quero mandar um abraço para todos que estão nos ouvindo.